Olá, meu amigo criador, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Se você não me conhece ainda, o meu nome é Thales Pessoa, eu sou técnico agrícola e hoje você vai que tá aí do outro lado, vamos aprender hoje sobre a importância da quantidade de ração fornecida para suas codornas. Você sabe quanto que a codorna tem que comer por dia? Sabe a importância dessa informação? Não? Então fica comigo até o final que você vai descobrir. Bora! Meus amigos, fico muito feliz por ter vocês aqui no meu canal e poder mostrar para vocês um pouco do nosso conhecimento de uma criação de codorna, a parte mais custosa, todos sabemos, que é a ração. Assim como toda criação, 80% de média do custo está dentro da alimentação. A importância de você saber isso é que uma alimentação correta e bem feita vai influenciar no tempo de produção da sua ave, quanto ela vai produzir, consequentemente quanto ela vai te gerar, render, e com isso a longevidade da sua ave. A criação de codornas, por ser algo de um período de início bem rápido, aves que começam a botar até com 45 dias, ela requer muitos cuidados. Primeiramente, todo o trabalho inicial até a sua fase de postura. Hoje vamos ficar focados na área de postura das suas aves, que é até um acompanhamento que a gente vai mostrar para vocês aqui, beleza? Vocês podem ver, a gente trabalha com codorna gigante. A gente cria codorna gigante aqui no criatório. E com isso, a gente faz aqui todo um controle com uma tabela técnica, onde a gente traz todos os dados de coleta, dados de quantidade de ração fornecida, aves que morreram ou que foram descartadas. Tudo isso é bem controlado para a gente regular o nosso consumo. Além disso, temos conchas específicas para cada quantidade de ração. Temos a concha que vai caber ali as suas 90 gramas, conchas de 150 gramas e concha de 650 gramas, que vão corresponder de acordo com a quantidade de aves para facilitar o trato da sua criação. Essas conchas que muitos de vocês, se tiver interesse em adquirir, pode entrar em contato no WhatsApp que está aparecendo aqui embaixo, que a gente envia para todo o Brasil. Quanto uma codorna tem que comer por dia? Você já se perguntou isso? Quanto tem que comer? Quanto eu tenho que dar de ração para minha codorna? Então, a resposta é, vai depender do tipo de ave que você cria, ou melhor, falando, da raça de codorna que você cria, beleza? Temos hoje no mercado dois modelos, as codornas japonesas e as codornas gigantes. Temos essas duas variedades de raça. Então, as codornas japonesas mais focadas para a produção de ovos vão ter um consumo um tanto menor do que as aves gigantes, as codornas gigantes, que é produzido para produção de carne, porque são aves maiores. Enquanto a codorna japonesa vai chegar na casa de 180 gramas, uma codorna gigante pode passar dos 500 gramas, é mais de meio quilo numa codorna. A codorna japonesa a gente vai fornecer para ela na casa de 25 a 30 gramas de ração dia. Isso dividido em pelo menos dois tratos. Enquanto na codorna gigante a gente vai trabalhar um consumo de ração de 30 a 40 gramas. Média 35 gramas ave dia, também dividido em dois tratos. A planilha que vocês viram no galpão aí, que está nessa prancheta, lá no galpão de codornas, ela traz descrito aqui o dia do mês, que tem que ser controlado, o número de ovos coletados,
melhor dia de coleta, e você, quando você fechar o mês, você vai marcar, e com isso você vai ter um acompanhamento do que aconteceu naquele dia. Aves eliminadas, seja ela fêmea ou macho, e a quantidade de ração fornecida, e aqui na frente tem uma observação para você fazer. Além do cabeçalho, viu o nome da fazenda, da propriedade, a raça que você cria, o proprietário, aves alojadas no galpão, o número do galpão e o mês. Embaixo dessa planilha, a gente tem aqui o número de aves no fim do mês. Aqui, por exemplo, aqui como exemplo, a gente tem aqui 100 aves, que foi aberto o galpão no mês de fevereiro. Pode ser que eu feche esse galpão aqui com 80. Ou seja, eu tive 20 aves que eu ou eliminei ou morreram. E a gente tem que correr atrás desse prejuízo. Depois, o número de aves, é a porcentagem de postura que você teve. Dentro disso, qual a sua porcentagem de postura diária e mensal. Lembrando que as aves têm que botar em torno de 300 a 320 ovos ano, dependendo da variedade. Eu, na minha criação de codornas gigantes, eu gosto de trabalhar uma média de 250 a 280 ovos ano. Para mim, a conta fecha legal. Depende da sua criação. Logicamente, granjas de produção de ovos em natura precisam de uma produção bem maior do que essa. A quantidade de bandejas produzidas, se é para finalidade comercialização in natura, e quantidade de dúzias quando é finalidade produção de ovos férteis. O consumo de ração, quanto de ração você gastou, para você saber o quanto de dinheiro você teve que desbancar para manter as suas aves. O preço da sua ração, seu custo final, para você saber todos os gastos da sua propriedade. Essa planilha está disponível para todos os clientes e amigos, alunos que fazem a consultoria técnica Criador Nota 1000. Que vem mostrar para todos vocês que é possível iniciar um negócio numa propriedade pequena quanto numa grande. Hoje a gente tem projetos de 10 metros quadrados onde isso pode gerar mais de R$2.000 por mês. Então, para quem faz parte da consultoria, essa planilha entra completamente grátis, assim como todos os alunos já receberam ela. Para quem não faz parte ainda e quer ter um mínimo controle da sua criação, a gente vai estar disponibilizando ela aqui para vocês. Só entrar em contato nesse número do WhatsApp que a gente fala para vocês, e a gente dá um jeito de vocês receberem essa planilha por e-mail, PDF, WhatsApp, não importa. O importante é você começar a melhorar suas aves, beleza? E aí você pode adquirir essa planilha com a gente aqui embaixo. O consumo das suas aves vai influenciar muito na vida futura dela. Uma ave pode produzir tanto somente 6 meses, quanto pode produzir 15 meses uma codorna. Então você tem que começar bem ela, que é um assunto para o próximo vídeo, a fase inicial das suas aves. Como que você vai manejar essas aves nos primeiros dias? Então, fique ligado aí para você saber. Na fase de postura, um controle correto feito com a planilha, que pode parecer simples, mas traz dados que você às vezes nem se preocupa, pode mudar completamente o rumo da sua criação e tornar a sua criação muito mais atraente e lucrativa. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você quiser adquirir ovos férteis de codorna gigante, a nossa planilha para controle de aviário ou as conchas de trato, pode entrar em contato com a gente aqui pelo WhatsApp que está aparecendo aqui embaixo, e a gente vai dar um jeito de começar a sua criação e tornar você um excelente criador de codorna gigante do Brasil. Beleza? O meu nome é Thales Pessoa. Se inscreve no canal aqui, deixa o dedo no like se você curtiu o vídeo, compartilha para mais um amigo e até a próxima. Muito obrigado e até a próxima. Valeu, falou e fui. Tchau.